Ansioso pela estreia? É um pouquinho ansioso. Todo início de campeonato dá uma ansiedade, mas a equipe tá bem, tá tranquila. Vamos fazer um bom jogo. Você foi o primeiro jogador a subir no gramado. O que, que você encontrou aqui? Os refletores ainda apagados, mas já deu para ver um pouco do gramado? Não, o gramado tá bom. É muito semelhante ao do Santa Cruz lá. Então, não vai mudar muita coisa. Nosso estilo de jogo, então, como falei, a gente vai fazer um bom jogo. Tá todo mundo focado e preparado para uma boa estreia. O campeonato é longo, mas começar com o pé direito é sempre importante. Sempre importante, dar uma confiança para a equipe. Então, acredito que hoje a gente pode conseguir uma boa vitória. Toninho, oi? O time tá pronto para a estreia? Com certeza, tô tranquilo. Gostou do gramado? Muito bom. Vai ajudar nosso time técnico, vai dar tudo certo. Boa sorte, Toninho. Obrigado. Tudo bem, Anderson? O campeonato é longo, mas estrear com o pé direito é sempre importante, né? Sem dúvida nenhuma. Acho que a gente está preparado para isso, trabalhando bastante e vamos em busca dessa vitória.
conseguimos a competição. Tá bem? O sonho de voltar à Série B do Brasileirão começa agora para esses dois times do estado de São Paulo. O Diego Pituca ajeitou, tiro de fora, espalma Rafael Pascoal. Cancian, Matheus Cancian levanta no veleiro, olha o toque do Edno, defendeu. Rabelou, tá na área, bateu cruzado. Isaac Prado! Gol!